Hoje eu vou falar sobre outras aplicações do Conical, formas de aplicar o Conical dentro de uma estrutura rítmica, que é o princípio da rítmica divisiva. Eu vou fazer uma explicação, fazendo uma comparação do que seria a rítmica divisiva com a rítmica aditiva. A gente precisa fazer um contexto aqui do que é, qual é a diferença entre a rítmica aditiva e a rítmica divisiva. A rítmica aditiva, a gente poderia considerar, pensando na harmonia, como sendo um contraponto. E o que seria o contexto da rítmica divisiva? Seria o olhar verticalizado. Quando eu falo rítmica aditiva aqui, alguém pode se perguntar, pô, mas onde é que eu estudo isso? Eu não me lembro de ter estudado isso. Você não estudou isso. E eu posso garantir, falar isso com toda certeza. Então saiba que toda a sua formação rítmica, toda ela, de 99,999% aqui, é em cima da rítmica que é divisiva. Eu não estou querendo dizer 100% das pessoas, porque eu não posso falar isso. Mas a estatística me leva a crer que 100% nunca estudou a rítmica aditiva mesmo. É sobre isso que eu vou falar hoje aqui. Alguém está vendo alguma fórmula de compasso aqui? Eu não sei o quanto o Gramani sabia do conceito da rítmica aditiva. Ele pode não ter, pode nunca ter lido sobre isso, não sei, porque o Gramani era um cara muito estudado, era um cara de muito conhecimento musical, mas ele em nenhum momento menciona a questão da rítmica aditiva. Agora, se vocês observarem, por não estar indicado nenhuma fórmula de compasso, qual é o pensamento do Gramani aqui? É um pensamento aditivo, é o contraponto. Contraponto. É a base, antes de chegar no pensamento da rítmica divisiva. Mas ainda que ele não estivesse falando disso, a gente sabe que esta figura, que é a semínima, ela pode ser subdividida por duas colcheias ou por quatro semicolcheias. Mas isso não é por causa da fórmula de compasso. Isso é por causa da estrutura diádica, que é construída a rítmica divisiva, que usa essas figuras rítmicas. Diádico, ou seja, um subdividido por dois, subdividido por quatro, subdividido por oito, assim vai. Mas vamos fazer o caminho contrário, vamos fazer pela rítmica aditiva. Vamos pensar no menor pulso aqui, que é a semicolcheia. Ó. Isso aqui é a semicolcheia. Então agora eu estou pensando pela rítmica aditiva. E aí, ele está agrupado de quatro ali, ó. O primeiro pulso que tem essa semínima, a gente tem quatro semicolcheias. Então eu poderia falar tacadime, certo? Na sequência tem três semicolcheias e uma pausa. Eu poderia fazer tacadime, tacadi, pausa. E seguir. Depois faria taca, duas pausas, depois tá, três pausas. Só que como é que eu faço para ter a mão, o corpo me ajudando nisso aqui? Quando for pausa, ao invés de eu marcar pulso, palma, eu marco de lado. Quando eu faço de lado, eu não escuto o som da palma. E aí, nesse caso, eu fico com a referência da pausa sem perder a pulsação da pausa, porque esse é o problema maior e quem está fazendo leitura. Um, dois, três, quatro. Taca, dime, taqui, te, taca, ta, dois, três. Taca, dime, taqui, te, taca, ta, dois, três. Aqui eu vou sugerir uma outra coisa. O pensamento é o mesmo. Só que as sílabas são outras. Em vez de usar taca, dime, você vai usar um, do, te, ca. Então vejam só. Um, do, te, ca, um. Do, te, ca. Marcelo, ainda nem avancei nos seus cursos que comprei, mas toda essa história melhorou absurdamente minha leitura de partituras. O ritmo ficou óbvio nas partituras usuais. É isso, cara. O curso de leitura e percepção rítmica te dá essa base. Porque resolver o problema de leitura é importante, mas é pouco. Se alguém fala, eu te ensino a ler partitura, e você fala, e depois? Não, mas é isso. É isso não, o ritmo não é ler partitura.
É como se eu falasse para você: olha, eu vou te ensinar a ler um texto, mas você não vai saber interpretar. E tipo assim, eu vou te ensinar a ler. Ah, legal, vou aprender a ler? Vai. Mas eu vou entender o que está escrito ali? Ué, como assim? Você não quer ler? Quero ler, mas eu vou conseguir interpretar, vou conseguir me emocionar, por exemplo. É muito o que acontece. O cara lê uma partitura e ele fica preso só na execução da partitura do código, mas ele não consegue interpretar o pulso, a pulsação, a ritmo que está para além da escrita. E quando eu falo no curso, leitura e percepção rítmica, é porque a percepção rítmica é uma consequência, não só para a leitura, como também após a leitura, porque o que está escrito ali está querendo te dizer alguma coisa ritmicamente. Percebe? Então, quando você entende esse princípio da rítmica, fica muito mais fácil mesmo. Muito mais fácil, tá? Om. Ká. O tempo inteiro eu estou contando. Se você não, se você se perde na pausa, use esse recurso até que você não precise usar os dedos e você vai ser capaz de cantar. Bom, e aí, se a gente chegou até aqui, vai ser muito mais fácil a gente conseguir concluir o resto do exercício. Então, gente, obrigado, valeu, cuidem-se e a gente se fala na sequência. Abraço a todos, até já.